thank mm -hmm. you Salve, salve, meus queridos linkados e linkadas! Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. A mais uma live matinal aqui do Link Podcast, uma honra tê-los aqui comigo, aquele recadinho que vocês já conhecem de Core e salteado. Gente, bora fazer a inscrição, opa, quase que eu quebro tudo aqui, bora fazer a inscrição do canal, de verdade, papo reto, preto no branco, né? muita gente nos acompanha aqui todos os dias e ainda não é inscrito no canal, gente não paga um real e ainda você fortalece aqui a família Link Podcast, então confere lá se você já é inscrito no canal, continue se você não é inscrito, vai lá, faça a sua inscrição, ative o sininho. Por quê? Porque aí você não vai perder absolutamente nada dos conteúdos que nós produzimos diariamente aqui no Link Podcast. E também sentem o dedo no like. Quanto mais likes vocês conseguirem nos presentear, mais o YouTube entende aquela história do algoritmo, né? Precisa de likes, mais o YouTube vai disseminar, vai compartilhar as nossas lives para que mais pessoas alcancem aí né, uh, os conteúdos produzidos. Produzidos aqui pelo Link Podcast. Então sejam todos muito bem-vindos. Tem muita coisa interessante para a gente repercutir hoje. Hoje vamos falar de televisão, né? Quem é que não gosta de saber quanto ganham os apresentadores de televisão? A gente preparou aqui uma lista com os apresentadores de TV mais bem pagos do Brasil. A gente sabe que a internet vem ganhando cada vez mais espaço. Inclusive, nós falamos com vocês agora através da internet. O YouTube realmente é uma máquina poderosíssima, mas ainda assim. A televisão. É uma grande ferramenta de comunicação. Se não for a maior ainda, né? Existe aí uma grande dúvida se a internet ou a televisão, quem é que pode mais, quem é que manda mais, mas nós sabemos que realmente os anúncios publicitários, né? Aquele, aquele cachê gordo, ainda a televisão consegue, né, nadar de braçada e consegue atingir um telespectador um pouco mais, né? Com uma faixa etária um pouco maior. Eu acho que o público jovem ainda prefere a internet nos dias de hoje, mas a TV sempre teve e sempre vai a sua força e tem salários exorbitantes. Claro que esses salários foram diminuindo ao longo dos últimos anos. Claro que cada vez menos pessoas conseguiam ganhar uma fatia grande desse bolo, né? Dessa porção generosa desses salários assim astronômicos. Cada vez menos pessoas conseguem ganhar esses valores. Tanto é que a Globo fez a limpa, né? Fez uma demissão em massa. Outras emissoras de televisão também promoveram cortes. Mas ainda assim existem aqueles que são intolerantes. Inocáveis. Ainda assim, existem aqueles grandes apresentadores que realmente ganham e ganham uma bala por mês. E a gente vai começar mostrando para vocês, para começar de cara, né? O principal salário da televisão, você sabe quem que é? Ah, não é nenhum apresentador empregado, e sim o dono da emissora. Claro que eu tô falando dele, o maior de todos, Silvio Santos, o homem do baú. E aí você vai me perguntar, Bruno, Silvio Santos é patrão? Silvio Santos é dono de emissora de televisão. Ele não ganha salário. Engano seu. Silvio Santos ele ganha salário do SBT e também de todos os né, ó, de todas as empresas do grupo Silvio Santos, ele tem um Prolabore, um salário mensal de 10 milhões de reais. Tá bom para você? Tanto é que o Silvio, é, quando foi aqui? Em 2015, ele chegou a receber uma proposta do grupo JBS para fazer um comercial, uh, cachê, vai, mais ou menos ali, 100 milhões de reais. O que, que o Silvio disse? Não tô fora. Então, quando você recusa uma proposta de 100 milhões de reais assim a troco de nada. Quer dizer que você não está precisando de verdade, quer dizer que você tem bala na agulha, né? Porque se alguém me oferece 100 milhões de reais, meu amigo, eu só não mato e não roubo. De resto, eu faço tudo, né? Mas o Silvio tem aí esse uh, privilégio de tantos e tantos anos, de uma carreira tão sólida, né? De um sucesso tão astronômico, uh, dono do maior carisma da televisão brasileira, o maior de todos. É, acho que ninguém pode negar que o Silvio é o maior comunicador do Brasil. Que dirá do mundo? Que dirá do mundo? Acho que poucos comunicadores do mundo uh, têm aí essa capacidade de entreter, de cativar, né, de segurar o público, como o Silvio sempre conseguiu. E ele recebe aí nada mais, nada menos que 10 milhões de reais por mês de todas as empresas do grupo Silvio Santos e também. Do SBT, sem contar, obviamente, que ele é o dono. Aí sim a gente entra naquela questão: ele é o dono, então o SBT fatura apenas 10 milhões de reais por mês? Óbvio que não. É óbvio que não, tanto é que tem que pagar todo mundo, tem que pagar todos os funcionários, todos os outros apresentadores, mas o salário que ele recebe da própria emissora é de 10 milhões de reais. O resto, o que acontece? O resto vai para o caixa da empresa. Né? Existe uma grande diferença entre o caixa da empresa e o caixa da pessoa física, Silvio Santos. Ó, essa foto Ele tá bem bonito, já com o cabelo branquinho branquinho. Bem bonito o Silvio, né? Mas eu gosto mais quando ele tá com o cabelo caju todo alinhado, quando ele acaba de sair do Jassa, né? Pra poder gravar. Eu acho que vai ser muito difícil a gente ver novamente o Silvio Santos eh, apresentando, nem que seja um, um programa especial, uh, que seja um Teleton, ou que seja ali uh, alguma homenagem a alguém. Enfim, mas seria maravilhoso rever o Silvio eh, de volta aos palcos. A Patrícia tá mandando muito bem, tanto é que tá bombando de audiência, né? Programa Silvio Santos com Patrícia Brava. Anel. Acho que essa sacada foi interessantíssima. Mas, né, uh, quem viu. Maravilhoso, tá na memória afetiva, né? Quem viu vai se lembrar para sempre como o maior comunicador da história do Brasil. Quem não viu, tá aí no YouTube, tá aí registrado nas plataformas digitais. Uh, não tem como uh, falar assim, pô, não conheço o Silvio Santos. Não, tá registrado e o legado dele fica para sempre. E muitos e muitos anos pro nosso querido, é, de vida, claro, pro nosso querido Silvio Santos, que tá com 92 anos de idade, tá muito bem, acorda cedo, dorme cedo, faz o yoga dele. Né, come só produtos é, realmente é, com, que não possuem agrotóxico, tem uma dieta ba balanceada, né, faz a ginástica dele todo dia, por isso que está aí né, com 92 anos de idade, brilhando, né, agora curtindo muito mais a família, curtindo muito mais os filhos, os netos. Já deu, né, Silvio? Já deu, é hora de descansar, ainda que nós. Uh, tenhamos muitas saudades de ver você na televisão. Uh, eu entendo que é hora de você descansar, é hora de você curtir tudo isso que você uh, acumulou, toda essa riqueza, todo esse patrimônio, principalmente a família, que é seu maior patrimônio. É hora de curtir, é hora de brincar com os netos, é hora de brincar com os cachorros, aí, como a gente vê na foto, curtir a esposa, né? Porque realmente o seu legado já foi deixado e para sempre vai ser lembrado como o maior. Comunicador da história do Brasil. 10 milha por mês, tá bom? Tá bom para você? A gente segue aqui a nossa lista. Quem que é o segundo colocado? Ah, claro, não poderia ser outro, né? Que também passou aí por alguns problemas de saúde recentemente, precisou inclusive de dois transplantes é, numa sequência muito curta de tempo. Né, que preocupou o Brasil inteiro, mas graças a Deus agora ele começa a se recuperar, agora ele começa, né, uh, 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 os órgãos que foram implantados começam a apresentar ali, né, uma uma boa evolução e não rejeição, porque no primeiro momento houve uma rejeição do órgão transplantado. Com o corpo do Faustão, e aí é claro que ele foi hospitalizado às pressas. Então eu já entreguei aqui de cara o segundo maior salário da televisão brasileira nesses últimos anos. Foi dele, nosso querido Fausto Silva, o eterno Faustão, que ficou na Globo aí não sei quantos anos, né? Mais de duas décadas na Globo, com o Domingão do Faustão, né? um cara realmente muito querido, muito talentoso e muito generoso. Poucas pessoas sabem, mas o Faustão, é, com o convívio ali que ele tem com os funcionários, com os amigos mais próximos. Todo mundo relata a mesma coisa, né? Que é um cara extremamente generoso, é um cara que paga a faculdade de filho de funcionário, é um cara que paga a escola, né? De pessoas que não têm condições de pagar. Presenteia aquelas pessoas que ele considera como braço direito, né? Com relógios caros. Enfim, é um cara extremamente generoso, extremamente benquisto no mercado. Você não vai encontrar uma pessoa falando mal do Faustão né? nesse mercado televisivo, que é um mercado extremamente tóxico, né? Um mercado que realmente é, é difícil você encontrar. Pessoas que são Boas de caráter, boas com a câmera, você vai encontrar alguns, né? Pessoas que sabem falar, sabem entreter, sabem se comunicar com o público. Agora, pessoas que têm o coração generoso, né? Pessoas que não são invejosas, pessoas que são de verdade, aí são poucas, né? Porque a pessoa pode ser tudo aquilo de bom quando a câmera tá ligada. Quando apagam-se as luzes, aí a pessoa mostra quem re realmente ela é. E eu tô nesse mercado há 12 anos, conheço muito bem e sei que pessoas como o Faustão, com esse caráter, com essa reputação, é, realmente são poucas, então o Faustão, além de ser um grande comunicador, tem o meu respeito porque é um grande ser humano, hum. aí o Faustão com a família, muitos anos atrás, numa viagem, né? hoje o Faustão já tá bem mais magrinho, passou pela cirurgia bariátrica né? e recentemente por dois é, transplantes aí é, de rim e também ele fez um outro transplante que eu tô me esquecendo agora, mas tem aqui ó, Uh, três Sabe quanto que o Faustão ganha, gente? Vê se tá bom para você. 3 milhões e 500 mil reais por mês. Isso que ele ganhava. Né, ao longo dos últimos anos, aí agora o Faustão é, não está em nenhuma emissora de televisão, deixou o programa que ele comandava para o filho dele, que é o programa do João, lá na Bandeirantes, um programa muito legal, por sinal. Então o filho vai tocando o barco agora. Então, só para deixar registrado aqui, é, fontes ouvidas pela Coluna na Band garantem que a, é, que a nova estrela, que essa matéria é velha, né, gente, é, obtém na casa de, de 3,5 milhões de reais mensais. Entre salário, merchandising e participação em anúncios. Isso representa quase o mesmo que Faustão, de 73 anos, recebia na Globo. Na Globo ele tinha um salário parecido com isso. Né? Na Band ele ganhava, englobando aí todas essas ações publicitárias, embora com apenas um programa semanal. A explicação está nas tabelas comerciais das duas emissoras. Né? A da Globo é 10 vezes maior, mais cara do que a emissora do Morumbi, no caso a Band. E o Faustão é um colosso publicitário, né? ele tem um enorme poder de vendas, como também atrai aí vários negócios pessoais e patrocínio de empresas. Talvez o Faustão seja aí um dos maiores garotos propaganda é, do Brasil. O cara não trabalha porque ele precisa de dinheiro, né? Tá tantos e tantos anos aí na televisão, ficou, né? Agora tá afastado, porque gosta, porque foi pego pelo bichinho da televisão. É, as pessoas não trabalham é, quando chegam nesse patamar pelo dinheiro, trabalham porque gostam, trabalham porque se sentem bem, trabalham porque não conseguem ficar em casa longe da televisão. O bichinho da televisão realmente é, é, é algo muito complicado. A televisão é mágica, só quem já trabalhou na televisão sabe o quanto ela é mágica, o quanto ela é inspiradora. E o quanto também né, tem ônus e bônus, e o quanto também ela é perigosa, o quanto também existem pessoas que estão aí sujeitas a absolutamente tudo para alcançar esse sucesso, inclusive puxando tapete, inclusive é, fazendo aí uma série é, de, de coisas nos bastidores. Então a televisão está cheia de gente que você acha que você que é seu amigo, mas na verdade não é. Então, o Faustão, para mim, é um grande exemplo, porque eu conheço apresentador que é, é, é nota 10 no ar. Né? É nota 10 no ar. Desligou a câmera, maltrata o cinegrafista. Desligou a câmera, é grosseiro com o iluminador. né Desligou a câmera, não trata os fãs assim tão bem. O Faustão, não. Faustão, você nunca vai ver isso. Isso, isso é motivo aí de admiração. Né? Isso é motivo de admiração, porque, como ele diz, tanto no pessoal quanto no profissional... É uma pessoa maravilhosa. Tanto com a câmera ligada é esse cara que diverte e divertiu né, o Brasil inteiro ao longo aí das últimas décadas, quando no apagar das luzes, ele também é um cara genial, gentil, educado, simpático e trata todo mundo muito bem. Tá certo? Então, Faustão, 3 milhões e 500 mil. Baixamos, em De 10 milhões do Silvio para 3 milhões e meio do Faustão. É distante? É, é muito distante é, esses valores? É muito distante, mas tá bom, 3 milha tá bom, né? 3 milha tá bom por mês, não tem do que reclamar, não. Vamos seguindo, vamos seguindo agora o próximo da lista. Quem que é o terceiro colocado? Quem é que vai levar essa medalha de bronze entre os salários é, mais generosos, os salários mais gordos da televisão brasileira? Claro, ele! Luciano Huck, dono de lancha, dono de várias empresas, né? Dono de helicópteros, dono de iates, dono de absolutamente tudo. Casado com a Angélica, pai de família, né? Três filhos maravilhosos. E ganha uma bala violenta. E ele já nasceu rico, né? Nasceu em berço de ouro, né? Filho aí de, de uma família tradicional judia. Então, realmente, o Luciano nunca passou perrengue na vida. Ele nunca pegou um busão lotado ali. Nunca pegou, fez uma baldeação na Sé, sentido e taquera. Não, isso ele nunca fez. Esqueçam isso. Mas. É claro que a carreira dele como é, apresentador, como condutor de televisão também decolou, independente já do berço familiar dele ter sido aí bastante é, generoso, né? um cara que nunca passou perrengue. Mas ele foi um sucesso como apresentador desde né, do, de os tempos de Bandeirantes, quando ele apresentava o O positivo. Vocês lembram desse programa? Era H positivo ou O positivo? Era O? Faz tanto tempo? Alguma coisa positivo, né? Ou era O positivo ou H positivo, a gente já puxa aí pela memória, é, é porque faz tantos anos aí, mas realmente o, o Luciano, ele vem traçando aí uma trajetória linda, depois ele vai para Globo, vocês conhecem muito bem, comanda ali nada de... A positivo? A positivo? H positivo. É, obrigado, Leque. Ele nada de braçada, né? Nos sábados, vocês lembram que ele fazia o caldeirão aos sábados? Aí, com a saída do Faustão, ele ganha uma oportunidade de comandar né, os programas que eram do Faustão e a audiência dele vem correspondendo, assim, de uma forma muito positiva. Incorporou ali pro time dele uh, a, a, a Lívia Andrade, a Dona Deia, enfim, algumas outras pessoas que também compõem o programa do Luciano Huck todos os domingos. É né? claro que o Faustão marcou uma época, não não existe essa comparação, pô, o Faustão com o Luciano Huck. Não, cada um tem a sua particularidade, cada um tem a sua peculiaridade, o Faustão ficou muito mais anos, tem muito mais anos de janela, né? Então o Faustão, ele representa mais, pelo menos na minha opinião. Para comunicação, né, para o legado histórico deixado na televisão brasileira, do que o Luciano Huck. Mas eu gosto do Luciano Huck, acho que ele conduz muito bem os programas que ele apresenta, acho que ele tem uma levada boa, acho que ele faz um papel de assistencialismo muito bom. Né, ele faz ali muitas ajudas né, com os prêmios, com, com as gincanas, com as dinâmicas que ele promove. E claro que ele ganha ó, a lancha dele aí, ó que coisa maravilhosa. Isso é uma lancha ou um iate? É um iate isso daí, não é? É o iate, lancha não. Isso aí é um iate, né, que deve caber aí quase 50 pessoas, onde ele deve fazer festas regadas a muito champanhe, muito vinho. É gente chique é isso, gente. Enquanto você faz aí o churrasco na laje com carne de gato. Ele faz ali, né, com as carnes nobres, nobres, o churrasco dele no iate, em alto mar, com muito champanhe, velejando. É assim, a vida é isso. E com muito mérito, porque realmente é um grande apresentador. Quanto que ganha o Luciano Huck, Bruno? Ó, o Huck já estava ganhando muitíssimo bem no Caldeirão. ó. Falei para você dos sábados, mas a sua migração para o domingo deu um senhor upgrade em seus vencimentos, desde sempre parrudos, apesar de fazer apenas um programa semanal. Voltamos a repetir que a tabela de comercial da Globo, tanto para os comerciais e patrocinadores como em merchandising, é fabulosa. O Hulk também é um excelente vendedor. Sua imagem é muito forte diante dos anunciantes, especialmente do público A e B. Então, quanto que ganha o Luciano Hulk? A mesma faixa que ganhava o Faustão, entre 3 milhões e 3 milhões e 500 mil. Por que, que não dá para gente cravar? Porque cada mês tem uma ação publicitária diferente. Cada anúncio é diferente, cada patrocinador investe um valor e cada mês entra ou sai um patrocinador diferente. Então ele tem o salário mensal dele ali, mais todas as ações de merchandising, ações de merchandising e juntando tudo isso, soma-se aí a bagatela generosa de 3 milhões a 3 milhões e 500 mil reais. Hum. É grana, hein, gente? Imagina você ganhar um salário desse durante 5, 6, 10 anos. Imagina a fortuna que você não vai acumulando, porque por mais que você seja gastão, por mais que você tenha filhos, ó, oh, toma uma Porsche, toma Ferrari, toma aí um, né, um apartamento, cobertura em Moema, no Jardins, toma aí um apartamento na Barra e tal. Ok, chega uma hora que a pessoa não gasta mais tanto. Né, o começo ali, a empolgação de ser rico. Faz a, a, as pessoas gastarem, né? O patrimônio, o carro do ano, um apartamento mais top, à beira uh, uh, da praia, ok. Só que depois que você já tem uns 3, 4, 5 disso tudo aí, aí você precisa manter, né? E para manter, uh, ok, o cara gasta ali, vai, vamos supor, uma vida generosa, uma vida uh, bem. Uh, com, com muita fartura, uma vida com muito luxo, vamos supor que ele gaste ali 150 mil reais. Não tem como gastar mais que isso, gente. Ah, tudo bem, tem que pagar ali a gasolina dos iates, né? tem que pagar o combustível dos aviões particulares. Gente, 250, vamos colocar, vamos, vamos, vamos aumentar mais 100 mil reais aí. Com 250 mil reais você faz tudo mais um pouco, as suas, a, os seus filhos, seus familiares fazem tudo e mais um pouco. Aí todo mês você vai acumulando ali 2, 3 milhões de, de sobra. De sobra, gente. Então faz essa conta no lápis. A longa escala, faz essa conta depois de 10, 15, 20 anos. Meu Deus, a fortuna que esses caras têm é incalculável. É incalculável. É totalmente distante da realidade de 99% da população brasileira. Né? Então, realmente, é muita grana. Vamos para a quarta posição. Ah, ela tinha que estar aqui, eu sabia disso. Merecido também uma grande jornalista que fez uma transição. É, que demorou um pouquinho para pegar no tranco, mas quando pegou realmente, ela mandou muito bem. Eu não tô falando da questão comportamental, eu não tô falando da questão do profissionalismo, mas sim do talento que ela tem como comunicadora, porque dava umas bancadas lá, chegava atrasada, não queria fazer as coisas direito, né? depois se recusava a, a, a fazer determinadas situações. Então, para sair, foi um parto, mas enquanto esteve lá, garantiu uma boa audiência. E como jornalista, como apresentadora, eu acho que ela manda muito bem que é a Fátima Bernardes, olha ela aí bonita, né? A ex-mulher do William Bonner, atualmente namorando o, o deputado político lá, esqueci o nome dele. Uh, o Bonner também seguiu a vida dele, né? Mas a Fátima Bernardes ganhava muito bem na TV Globo, algo em torno de 2 milhões e 500 mil reais. E ela passou a ganhar muito mais, obviamente, quando ela transita do jornalismo para o entretenimento. Por, por mais que ela apresentasse ali o jornal de maior audiência do país, que é o Jornal Nacional, é, ali ela não fazia merchandising. Então era um salário engessado, um salário generoso, um salário maravilhoso, que nem, não tem do que reclamar, mas sem ações de merchandising. Porque jornalista não faz comercial durante o jornal, concordam comigo? Aí ela passa a apresentar né, o encontro todas as manhãs na Globo. E aí ela começa a fazer, ó, comercial disso, comercial aqui do Sininho, comercial uh, do Jacaré Papuda aqui e tal. Tudo isso o apresentador vai ganhando, vai ganhando, vai ganhando, vai ganhando. Isso acontece todos os dias, durante uh, cinco dias na semana. Então é grana que vai entrando, que não acaba mais, e aí soma-se tudo e chega-se a essa quantia muito salgada, muito gordinha, de 2 milhões e 500 mil reais. A Fátima deu uma série de problemas ali para a produção do encontro, a gente sabe muito bem, ela se recusava a fazer é, várias gravações, no final ali ela começou a esculhambá, começou a chegar atrasada, começou a dar. Trabalho para produção até que a Patrícia a Poeta realmente assume o lugar dela e depois veio a dar trabalho também, mas isso aí é uma outra situação. Começou a brigar lá com, né, com, com, com o rapaz com o Manuel Soares, enfim, mas isso são é, capítulos sequentes né, que a gente pode contar numa outra hora. Ó, oh, a Fátima e bonita, a Fátima, né? A Fátima é muito bonita. Realmente uma mulher muito elegante né? e uma grande condutora, uma grande apresentadora que está fazendo falta assim para a televisão brasileira, que deve retornar aí, não sei quando, portas abertas ela, ela sempre vai ter, né? um espaço para ela poder apresentar a arte, o talento dela sempre vai ter. Né? Isso aí é fato uma apresentadora desse gabarito. Não fica desempregada, mas acho que ela quer descansar, quer viajar, quer curtir o namorado, quer curtir os filhos, né? quer conhecer uh, as partes do mundo que ela ainda não conhece, se é que ela não conhece algum lugar, né? Enfim, então Fátima Bernardes, 2 milhões e 500 mil. Agora a gente vai chegar, acho que no. Esse é rico, meu Deus do céu. Ó, pensa num cara rico. Esse cara aqui é muito mais rico, muito mais rico. Hum. Esse aqui é dono de tudo. Esse é dono de emissoras de rádio, esse é dono de retransmissoras de televisão, esse é dono de fazenda, esse é dono de empresas, esse é um dos maiores é, comunicadores do Brasil, um dos caras mais simpáticos, mais engraçados e que é um empresário assim de mão cheia, mas ganha de todo lado, ele acordou tá pingando dinheiro na conta dele. Nossa, ele é dono de terras, ele é dono de tudo, da bagaça toda. Talvez ele seja dono até da sua casa e você não saiba. Talvez você pague o seu aluguel aí até para ele e não tá sabendo, porque realmente ele é dono de imóveis, dono de terras, dono de supermercado, dono de emissora de televisão. É dono da bagaça toda. De quem eu tô falando? É claro que é do ratinho, grande Carlos Massa, grande ratinho, né? Que tem uma. Uma história na televisão brasileira, assim, incrível. Começou com jornalismo policial, né? Fez programas aí que realmente marcaram época. Acho que o Ratinho Livre, lógico, ele já tinha começado antes, desde os tempos de Alborguette, né? Mas aqui na Record, o Ratinho Livre, quando ele passava a Globo, ele dançava. Vocês lembram disso? A música do Jornal Nacional? <tune> pá, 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 pá. Pá, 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 pá. E pau! E aí ele fazia aqui, ó, o Bloom! Quando ele passava a Globo na audiência, isso fez um sucesso na época assim, absurdo. Ele passava o SBT, enfim. O Ratinho foi um, um fenômeno, é um fenômeno da nossa comunicação popular, né? Popular, sabe ser, é, sabe falar a língua do povo, sabe interagir com o povão, isso é para poucos. Esse, olha lá, olha ó ele lá, ó, curtindo uma das terras dele. Onde que é aí? Será? O Pantanal? Tá, deve ser, né? Deve ser o Pantanal. Ele gosta desse negócio de bicho, de mato, né? E o Ratinho é um grande apresentador, mas ele tem um timbre comercial, assim, é, absurdo. E o Ratinho é um dos poucos apresentadores da televisão que realmente ele é dono do programa, né? Porque ele paga o espaço dele lá com o SBT e ele também retransmite com todos os sinais que ele tem ali como detentor do poder, principalmente aqui no, nas cidades é, da região sul, né? Nos estados da região sul. O Ratinho comanda ali muita muita emissora de televisão e retransmite ali os sinais do SBT. Então o ratinho manda, desmanda e ele é um parceiro do Silvio Santos. Ele não é funcionário do Silvio Santos. Ele é um parceiro. Olha aí o ratinho e o Silvio juntos. Então, realmente, duas lendas. E o ratinho, ele tem. Quanto que ganha o ratinho? Do programa dele, tá? Isso aqui é só. A gente tá falando de salário de televisão, porque pode botar e muito mais. Pode botar assim, 10, 20, 30, incalculável o que ganha o um ratinho com todas as empresas que ele administra e que ele gerencia. Ratinho ganha 1,5 milhão de reais por mês. Embora esteja né, com uma audiência não tão grande assim nos últimos anos, o Ratinho, de 65 anos, ainda é uma potência salarial. Trabalha com um sistema de parceria, como eu falei, com o SBT, e recebe uma fortuna mensal com publicidade. O SBT até é, se arrependeu desse modelo de parceria, quando percebeu os enormes ganhos do apresentador e tentou mudar o contrato para um salário fixo. O ratinho, que não é bobo nem nada, obviamente disse que não. Então o ratinho ganha realmente com todas as ações ali de publicidade. Por quê? Porque ele é o dono do programa. E como eu disse, é o dono da bagaça toda. Grande ratinho. Esse é o fenômeno. Hum. Sem dúvida, sem dúvida. É, uma pessoa maravilhosa, que pode ter as suas polêmicas, pode ali é, não ser adepto do politicamente correto, fala umas besteiras de vez em quando, mas tem um coração de ouro. Quem conhece o Ratinho sabe que é um cara extremamente do bem e que ajuda muita gente, né gente? O importante é isso, ajuda muita gente em silêncio, não ajuda e sai divulgando não, ajuda quietinho. Vamos pro sexto lugar, ele que comanda tudo aqui na Record. O camisa 10 da Rede Record de televisão, o dono do, do, do domingo, né? Ele que é, dança, canta, atua, multifacetado, grande comunicador, né? Esse cara nasceu para brilhar. Esse cara sabe fazer tudo. Ele sabe cantar, foi um grande ator, foi um grande cantor, né? Porque ele fez parte do Dominó também. Foi um grande dançarino. Foi tudo e hoje é um dos maiores apresentadores do Brasil, né? Realmente, ele, Rodrigo Faro, que mora numa. Olha lá, falou em dinheiro, já tem foto só e com coisa chique, né? Enquanto você faz a selfie no shopping, enquanto você faz a selfie ali no metrô, né? No sentido cangaíba, ó ele faz a selfie dele a foto dele com o iate de fundo. Ele é dono de barco, ele é dono de lancha e a casa dele, meu irmão. Tanto é que na pandemia falavam: "Ah, fique em casa" e mostravam a foto do Rodrigo do Rodrigo Faro em casa. Era até um desrespeito, uma covardia. Porque a casa desse cara, meu Deus do céu, é, é, é um disparate. Olha a casa dele. Isso aí é por fora, né? Por dentro ele tem uma ilha particular. Ó, olha a casa do Rodrigo Faro. Ó, mansão de Rodrigo Faro. Casa Milionária tem ilha particular. E tamanho de hotel cinco estrelas. Então f... fique em casa na pandemia. Vocês lembram disso? Fique em casa. O Rodrigo ficava na casa dele e não sofria nem um pouquinho. E mais do que merecido, porque realmente há muito tempo ele vem nadando de braçada nos domingos. É um cara irreverente, é um cara que trouxe para a televisão brasileira. É o que não existia ainda, né? A irreverência da, de ser um cara multifacetado. Porque ou o cara dança, ou o cara dança, ou o cara interpreta, ou o cara apresenta. Não! Existe o Rodrigo Faro que faz tudo isso daí. né? Tudo isso aí num. Personagem só, e é um cara assim maravilhoso, é um cara que trata todos bem aqui nos corredores da Record e tem que ganhar bem mesmo. Quanto que ganha o Rodrigo Faro, Bruno? O Rodrigo Faro tá ganhando 1 milhão e 500 mil reais. Outro caso que, embora não estivesse uh, aí. Uh, não, vamos ler direitinho a nota. Diz a lenda, entre merchandisings e salário, o Rodrigo Faro tem 48 anos de idade. Olha ele na ilha dele, olha que casa, gente. Você queria morar numa casa dessa, né? Eu também. Ó, oh, 48 anos de idade, eles trazem cerca de 1 milhão e 500 mil reais por mês na Record. Mas isso não é nada perto do iceberg de dinheiro que o Rodrigo ganha com campanhas publicitárias particulares. Após um ano. É... Após um ano, mês após mês, a gente sempre vê o Rodrigo Faro fazendo anúncios aí e serviços na televisão, na internet, jornais e revistas. Exato. Nesse exato momento mesmo, tem aí merchandising, tem ação publicitária do Rodrigo Faro rodando em rede nacional. É só você parar para ver que o Rodrigo Faro tá sempre na sua telinha. Então ganha muito é, na, da televisão, um milhão e meio, mas ganha muito mais por fora, assim como eu disse aí, dos outros apresentadores. Esse pessoal ganha muito, e sem falar do Instagram, né, gente? Sem falar do Instagram, porque o Instagram virou também uma grande fonte de receita para esses grandes ícones aí da, te, da televisão, né? Ó, oh, já vi a sétima. Ah, a sétima é maravilhosa. A sétima realmente dizem que ela vai para a Globo, né? Dizem que ela não vai ficar mais no SBT, dizem que ela já tem tudo acertado com a Globo, que é questão de tempo para a gente ver a Eliana no Plim Plim será? Vamos aguardar para ver. Eu acho que realmente ela é, ia ter um novo desafio na vida, né? Ela já passou pela Record, já passou pelo SBT, já brilhou em quase todas as emissoras de televisão e agora chegar aí na, na emissora de maior alcance talvez seja um prêmio merecido pra ela uh, tem que ver o que vai fazer né gente porque às vezes a pessoa vai para um projeto uh, que não vinga e acaba se frustrando não é só dinheiro o caso dela uh, o que menos interessa para Eliana a essa altura da carreira claro que o dinheiro é importante mas gente com o que ela tem na conta bancária com o que ela já acumulou eu acho que ela vai muito mais em busca de um sucesso profissional de um desafio maior de sair da zona de conforto do que própria propriamente dito, é, analisando é, de uma forma fria somente as cifras, né? O capital, quanto que ela vai ganhar. Claro que não vai ser nenhuma merreca, né? Em sétimo lugar é a Eliana, um milhão de reais, né? O que ela ganhou aí ao longo dos últimos anos comandando os programas no SBT. Bora ler. Depois de Fátima Bernardes é, é provavelmente o maior nome feminino da publicidade, a Eliana de 48 anos, absolutamente eh, nada aparentes, não mesmo, porque é bonita, né? Faz todos os procedimentos estéticos, se cuida, tem uma dieta balanceada, né? E ela também é uma grande estrela de propaganda que atrai aí um espectro muito grande de consumidores e eh, consumidoras também, né? Não agrada só mulheres, que é o público majoritário de Fátima Bernardes, por exemplo, como homens também. Dito isso, a estimativa é que entre propagandas e salário ela faça retiradas mensais no SBT na casa de um milhão de reais, a despeito do seu programa é, semanal. Fora as campanhas publicitárias privadas mais que merecidas, né? E sem contar que agora ela vai para a Globo, ou seja, se ela tá saindo de um salário na casa ali de um milhão de reais quanto que ela vai ganhar na Globo, né? Menos ela não vai sair para ganhar menos, né? Então põe mais um pouquinho de cifra, põe um pouquinho mais de, de plaquê de 100, como diria o MC Guimê, nessa lista aí, porque realmente a Eliana, e sem contar que ela é dona de editora de livros, né, além das campanhas publicitárias, além de ser uma grande mestre de cerimônia. É, gente, tem isso também. A Eliana ela é mestre de cerimônias, vários e vários eventos corporativos, né? Vários eventos aí de grandes empresários do Brasil, ações solidárias, né? Ou grandes órgãos internacionais, ou até mesmo artistas internacionais, quando vêm se apresentar aqui no Brasil, e eu me lembro muito bem dos Irmãos a Obra, né? que, faz, que fazem muito sucesso aí na, na TV a cabo. Os Irmãos a Obra, quando vieram ao Brasil, quem apresentava o show deles? Ela, a Eliana. Então tudo isso é cobrado e cobrado muito caro, porque realmente a imagem da Eliana traz uma grande credibilidade ao evento. Né? Então, uh... em oitavo lugar. William Bonner, né? Que não faz merchandising, mas ele acumula um posto que é o posto de editor-chefe do jornal nacional. Então ele não ganha o salário só como apresentador, como grande âncora que ele é. William Bonner também é editor-chefe do jornal. Ele chega lá primeiro que todo mundo, vai embora depois de todo mundo. Ele passa o dia na Globo. Ele analisa o que entra, o que não vai entrar, o que é notícia, que, que, que bloco que vai entrar essa notícia. Tudo isso, claro, que ele tem uma equipe muito competente. Claro que ele tem uma série de pessoas que o auxiliam nessa tarefa de comandar o jornal de maior audiência do país. Mas, né, o William Bonner que faz aí a bagaça toda acontecer, por isso que ele acumula um salário bem generoso, em torno de um milhão de reais registrado em carteira, tá, gente? Todo mundo que eu disse aí é PJ, é aquela coisa, recebe por contrato. Ele não, o dele é carteira assinada. Olha só, o William Bonner é, é, é carteira assinada, realmente, aí paga um, um imposto de renda pesado com um salário desse aí em torno de um milhão de reais. Né? E pra gente finalizar a nossa lista, que o nosso tempo tá acabando, né, Lelec? Vamos de Galvão Bueno, que está fora da televisão agora, tá brilhando na internet, mas que é realmente um marco aí uh, do, do jornalismo esportivo. O Galvão não é, é só jornalista, ele é comunicador, né? Existe uma diferença em quem é jornalista e quem é também comunicador, quem sabe brincar com as palavras, quem sabe entreter, quem sabe realmente uh, se comunicar. E o Galvão é craque, né? Tem muita gente que não gosta, falou que ele na... Fa falam que ele narrava, enrolando e tal, mas não. O Galvão tem uma voz icônica, uma voz marcante, e realmente todos os títulos do Brasil de campeão do mundo, o Galvão Bueno está eternizado com todas aquelas narrações icônicas. Sem contar que ele é um grande churrasqueiro, entende muito de gastronomia e entende muito de vinhos, ele é um sommelier. É, o Galvão Bueno, ele é um sommelier, ele entende absolutamente tudo de vinhos. Inclusive, ele tem a própria empresa que produz vinhos, né que é a Buenos Wine, que ele anuncia lá no Instagram. Então, o Galvão Bueno também ganha de tudo quanto é lado e tinha um salário em torno aí de 900 mil reais. E para fechar nossa lista. Ele, Celso Portioli, grande Celso Portioli, saudades de participar do Domingo Legal no Passo ou Repassa, aquela brincadeira toda, aquela festa. Quanto que ganha o Celso, Bruno? 800 mil reais. Sem contar que ele tá agora nadando de braçada na internet, tá com o podcast dele, tá fazendo merchan pra caramba, né? Então o Celso Portioli, que tem aí uma história... Linda, uma trajetória marcada no SBT, realmente é um dos maiores. Ele fecha a nossa lista em décimo lugar como um dos maiores salários do Brasil, na casa aí de R$ 800 mil reais é uma realidade totalmente fora do, da, daquilo que nós vivemos né gente tudo isso que eu apresentei aqui essa lista é, é uma realidade que a gente não vive e provavelmente não vai viver né mas não precisa de tanto assim para ser feliz mas eles que conseguiram né que sejam muito felizes que continuem na televisão brilhando informando entretendo né porque esse é o papel né do comunicador levar informação e alegria para todos os lares brasileiros e toda essa galera que eu passei aí fazem isso há muitos e muitos anos com muita competência muita maestria. Tá certo? Agora vamos colocar o salário do Bruno Tálamo no ar? Vamos colocar? Ih, melhor melhor não para você para você não ficar triste junto comigo e chorar junto comigo. Tô brincando, gente. Ganho muito bem. Foi só uma brincadeira aqui. Obrigado, Lucas Leque. Obrigado a todos vocês que nos acompanharam. Eu tô de volta amanhã às 10h30 da manhã. Tamo junto. é nóis.